encontram dela. O que encontraram? Um monte de moedas raras nunca circuladas. Como se tivessem acabado de sair da casa da moeda. Talvez o marido dela, que morreu um pouco antes, soubesse as moedas há anos. Talvez ela nem soubesse que estavam lá. Já que não tinham parentes nem testamento, o Estado as confiscou. E vão vendê-las. Vão leiloar. Mas antes de fazerem isso, meus amigos, essas moedas têm que ser avaliadas. E isso acontece aqui em São Francisco. Um serviço profissional de avaliação de moedas. Estarão na cobertura. Chegam em carros blindados e mandados estacionamento entre 5 e 6 da tarde. Tá, blindado. Ô, arrumadinho, tá prestando atenção? É, pode manchar. Não é, é uma gravata, é uma de 60 dólares. Bob, calma, escuta. Se a gente conseguir, você compra milhares de gravatas dessas. Você vai ser o rei das gravatas de seda em São Francisco. Mas primeiro você tem que prestar atenção, cara. Eu tô dentro, tá? Eu tô ouvindo. É muito grande, muito grande. É, tem toda razão. Isso parece divertido, parece um parque de diversões, né? Eu tô ligando pra isso. Versão brasileira Cine Vídeo. Então a pergunta é, meus amigos, quanto valia essa pobre e velha viúva quando eles a puseram na vala de indigentes? 1,5 milhão. Isso vale 750 mil pra nós, 250 mil pra cada. Ah, Quem é o receptador? Um cara chamado Dobbs, ele é um verdadeiro especialista, Bob. Tira as moedas dos donos para que elas não sejam localizadas e depois manda pro pessoal em Hong Kong e Europa. Olha só, é uma palavra latina. Numismata, numismata, especialista em moedas, tá? Não consegue dizer isso, não? Eu ia falar, mas tô com pizza na boca. Especialista em moedas. Não, não atende, Bob. Deve ser a Nadine. Você não gosta da Nadine? Eu gosto, eu gostava. Até ela me dar aquela planta de lá. Acredite em mim. Quando uma mulher te dá uma planta, é a maneira dela testar você. Se você puder cuidar bem da planta, é um sinal de que ela pode passar a relação pro próximo estágio. Agora, confirme, quando uma mulher te dá uma coisa que você tem que dar água, comida ou levar pra passear, é a hora de chutar ela. É. Vou te falar uma coisa, ela parece mal. Se morrer, morreu. Querem? Não interessa. Qual é? Cai fora! O leilão das moedas é na próxima quarta. Vão removê-las do serviço de avaliação pra casa de leilão. Segunda-feira. Puxa, eu adoro isso. Pegamos as coisas enquanto eles estão removendo. Paramos o carro blindado, o carro em movimento. Ai, sim, incrível. Precisamos de maior poder de fogo. Um AK-47. Até aquelas Bob, Bob, bazucas. Nós não vamos